O Japa vai na frente, a gente vai só... Ah, por que eu vou na frente? Eu só vim hoje porque eu já tinha conseguido de acordo, tá ligado? Senão... Não dá pra Ok, tá desperdiçar, liberado, né? é. Não dá pra gastar cartucho. Vai ter que vir hoje, só, talvez só ano que vem, né? Fez churrasco lá em casa pro nosso sobrinho, mano. Meia hora de churrasco. Bora. Vou entrar. Que só eu que vou na frente. Daqui o Pablo tá lá na direita já, hein? Aqui não dá pra tirar. Tem folha. Tem folha. Eu tô cansado já, velho. Porra é essa? Tá vendo da Kombi ali, ó? Tá na Kombi aqui dentro. Tem um aqui já. Lá na frente, mirando. Os caras sentados aí, a arma dele tá chegando longe. Não tem não. Só se eu passar pra lá. Esse caso aí, vamos tomar um tiro aqui, olha aí. Vou pular mais um aqui. Você vai pular mais um? Então vou fazer cobertura, pera aí. Cobertura aqui, ó. Não vai não. Tem a porra do mato, ele tá bem atrás do mato. Se atirar, tá pegando o mato. Tem um cara 3 quartos pra frente, aí a chave na porta. Aonde? 3 quartos pra frente, na direita aí a chave na porta. Agachado na porta, embaixo. Boa saída! Boa saída! Boa saída! Boa saída! Boa saída! Tá aqui ainda. Aonde? Lá na frente. Encostado aqui, ó. Lá na frente. Não, lá na frente. Aí você não vai conseguir por causa das folhas. Ó. Muito!
Peguei 2 aqui, 3. Morto. Bora, pessoal, já peguei 3 lá na frente. Bora, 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 bora. Corta por bem dentro dos cortes aí, ó. Foda. Bora. Eu disse sprint. Aí ele deu pau, mano. Ó, os caras tá ali, ó. Tem sniper, amado? Tem sniper? Viu aí tudo aqui, mano. Bora, Luiz. O sniper tá no carro? Ó o drone aqui, ó. Caiu alguma coisa aí, ó. Caiu alguma coisa aí, ó.